Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo em geral indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão de Estrategista, neste momento, para fazer a análise da CEA. Última vez que a gente tocou no ativo foi um ano atrás, no terceiro trimestre de 2022 tá a operação de varejo de moda com fashion Tronics, que é como eles chamam ali a venda de eletrônicos celular tablet é, relógio e por aí vai tá a operação financeira própria era incipiente no mesmo período no passado agora um pouco de crescimento um crescimento considerável mas ainda ali no início certo a ser chamado ca pay tá? é, na análise do ano contra ano a gente teve um comparativo com o guararapes eu acho que vale a pena é colocar no mesmo pacote a loja Renner. Tá, que é mais uma no portfólio, é, que também é comparável. tá? Tem uma operação ali... Bom, a gente vai ver aqui para frente. Tá? Começamos, aliás, já tem, a aberta, já tem a análise da Guararapes e da Loja Zena no canal, dado que ambas estão no portfólio. Tá, a gente começa com a cobertura da estrutura acionária. Na tela para o pause, a controladora ali, é, a CA espanhola. Né? Na evolução do preço, desde a última análise, a gente vê forte discrepância. Tá, a CIA descolando fortemente dos pares com a melhoria do resultado, o que eu não vejo como descasado da realidade para a CIA, tá, eu não vejo como incorreto ou inflacionado, tá, mas sim para os pares. Tá, isso fica mais claro com o comparativo versus o pior momento da pandemia, tá onde a gente vê a CIA com 35% aproximadamente acima do pior período pandêmico, ainda com bastante espaço para correr. Tá? E os pares do portfólio Lojas Renner e Guararapes, 32% aproximadamente abaixo do pré-pandemia, tá? o que não faz, na minha visão, sentido algum. Da, desculpa, do pré-pandemia não, do pior momento da pandemia. Tá? O descasamento entre a evolução do preço das operações não bate com a evolução do operacional financeiro das mesmas. Tá? E volto a reforçar, não está inflacionado no caso da CEA. A não está propriamente... C a ela não está uh, o acima do que vale. Ela só disparou... É, na direção de justamente recuperar aquela defasagem no preço que não fazia sentido e tá melhor posicionada versus o que deveria versus os pares, porém ainda com bastante espaço para correr, certo? Não vejo a operação ali, é, quando a gente faz o comparativo com pré-pandemia, não vejo a operação é, como justificável e é apenas 30% acima do pior momento da pandemia. Tá? Mas vejo ainda muito mais diferença para os pares que estão no portfólio. Indo ao, à operação financeira. O do Diligence mostra a receita para líquida com crescimento ali no total né, de 9,6%. Tá? Quando a gente pega Fashion Tronics, representa ali 12% aproximadamente do, da receita líquida total de mercadorias. Tá? Vestuário com crescimento de 12,6%, fizeram bem aí o trabalho com vestuário. E o, o Fashion Tronics ali, os eletroeletrônicos, com uma queda de 11,3%, que é bem natural nesse período. A gente tem aí. Eu pelo, pelo pelo resultado da, da multi. Que justamente está um período mais complicado ali com o um celular e por aí vai. A abertura da evolução no tempo para dar um pouco mais de cor. Tá? A gente tem same store sales aí na tela. Só para quem quiser dar uma olhada, um pause. Tá? Margem bruta vem com forte melhoria. Tá? Mercadorias e vestuário, respectivamente: 50,4% e 54,1%. Tá? Guararapes também nessa mesma direcionamento. Né? 47,6 e 50,8%. Então, uma diferença aí de dois, três pontos percentuais. Tá. A parte de vestuário, especificamente para o pela questão de ter ali. É, tanto o quanto a Renner, se não me engano, pegaram ali o período mais quente e aí teve um erro ali no pedido, na base de estoque. Tá. A loja Zener tem ali o consolidado de varejo com margem bruta de 53,6%. Justamente mostrando que não tem aí uma grande diferença. É. SG&A, despesas com vendas gerais administrativas, com forte melhoria como percentual da receita operacional líquida total. Tá, 35,2% é, hoje em dia, né, como proporção da receita operacional líquida total, versus 38,1% na última análise, o terceiro trimestre de 2022. A Guararapes em 36,8% de despesas operacionais sobre receita operacional líquida, tá, um pouco pior. E a Loja Renner 39,3%, também com essa proporção aqui. Tá? O EBITDA ajustado com um crescimento de 40% ano contra ano, a margem vai a 12,7% tá o consolidado. Agora, Raps com 8,8% consolidado, 9,3% mercadorias. Se não me engano, a margem aqui é mercadoria, mas está aí na tela para dar uma olhada. Até agora eu já não, não me lembro mais. Loja Zener com 13,8% de margem consolidado, 15,1% de margem de varejo. Tá? Então, mostra ali justamente a qualidade melhor na operação, por exemplo, da Loja Zener, que está com preço travado lá embaixo. Prejuízo de 44,2 milhões redução de 28% versus o mesmo período no passado, que era um prejuízo de 60 e alguma coisa milhões, tá? Guararacas com prejuízo de 71 milhões, vindo de um leve lucro líquido no mesmo período no passado de 3,5 milhões, e a loja Renner com um lucro líquido de 172,9 milhões, uma queda de 32,9% versus o mesmo período do ano anterior. Tá como dito, vejo justificada a subida forte no preço do, da CEA com a melhoria da operação, mas não vejo justificada o distanciamento, tá, Entre os pares. A abertura da operação da financeira, a, a Pay, mostra a continuidade do que foi colocado no mesmo período do passado, tá? a continuidade do aumento da inadimplência. O over 90 agora atingindo 22,9% versus 11,3% no mesmo período no passado, que vinha de 3,5% no primeiro trimestre de 2022, dois trimestres antes do mesmo período do passado. Tá, a operação ainda é recente, ainda é nova, tá? Maior abertura mostra justamente o forte ganho de relevância. Do CEAPI versus a parceria com o Bradesco, tá? com forte aumento no resultado negativo. Eu vejo isso aqui como algo a acompanhar, como dito no mesmo período no passado, uma vez que a qualidade do crédito concedido só se vê com o tempo. Tá? Você só vai ver a inadimplência crescer efetivamente depois que passa um tempo e de fato aperta é, a concessão de crédito que foi mal feita, mal feita, feita de forma equivocada, como vocês quiserem chamar. Tá? E o direcionamento até o momento tem sido de forte aumento na inadimplência. A gente viu o efeito disso, por exemplo, na Realize da Loja Sender e na Midway da, da Guararapes. Tá? Endividamento na tela mostra forte redução por qualquer dos índices que, que, que vocês queiram ver ali de dívida líquida sobre EBITDA, tá? qualquer um dos dois, pra, a questão aí é a forte redução, tá? em grande parte pelo aumento, é, comentado, na, aumento ebitda, tá? comentado na análise de ano contra ano. Certo? A EBITDA na época não era base para extrapolar a médio e longo prazo como continuamente. Então, a gente vê ali 60 e tantos por cento de aumento, nove meses versus nove meses, mostra justamente o, a, a melhoria da qualidade do EBITDA, justamente naturalmente reduzindo a alavancagem. Tá? A Guararap está com 2,8 vezes de dívida líquida sobre EBITDA pré-IFRS16, tá? o da pré-IFRS16, e a Lojas Renner tem um caixa líquido de aproximadamente 1,1 bilhão de reais. Tá? O cronograma mostra... O caixa cobrindo quase a totalidade dos próximos dois anos, então aqui eu não vejo qualquer risco de insolvência é, no médio prazo, diria, tá? não é nem no curto prazo, mas no médio prazo. Tá? Então, zero preocupação com isso. Finalizando, preço ativo respondeu antes dos pares, eu vejo como alinhado e ainda com espaço para evolução, mas não vejo justificativa para esse distanciamento. De modo que eu espero, eventualmente, o acompanhamento dos pares, dado a realidade se impondo, tá? o que faz com que eu veja os mesmos como melhores opções de investimento no momento, porque tem muito mais a ser ganho é, quando eu falo de evolução de preço, que é justamente como a gente ganha dinheiro como investidor, certo? Dado o maior desconto. Observaria de perto aqui a evolução do C&AP, tá? dado que aquilo ali pode vir a ser um problema. E dúvida? Dúvida eu dou sempre no Instagram, roubo com sim, só ela fala comigo. Não trago a pessoa amada, mas sempre tirando dúvida e vai vale lembrar... Que quem aprende a pensar bolsa opera, como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos nas próximas análises aí, Movimento da Semana no Agenda. Valeu, galera. Beijão!